Apoio Renascer Móveis Hospitalares. Em breve Renascer com cara nova e muitas novidades para você. Aguardem. Para sua festa ficar completa, você precisa do melhor chopp de Londrina e região. Paulette Chopp. Atendemos festas, churrascos, confraternização e grandes eventos. Garantimos a você o chopp mais gelado da região. Diz que entrega. Ligue agora mesmo. 991-040939. Paulette Chopp. Serralheria Pacheco. Todos os serviços de serralheria, pequenos, médios e grandes. Precisando, é só entrar em contato pelo telefone 9846-1179 e o Jair irá prestar um serviço especial em sua casa. Serralheria Pacheco, sempre à sua disposição para prestar um bom atendimento. Avimar Autopeças, aberto diariamente das 8 às 18 horas, inclusive aos domingos e feriados. Entrega a domicílio. Avimar Autopeças, há 35 anos no mesmo endereço, para melhor atender você. O Amarildo Vieira aguarda a sua visita. Avimar Autopeças, o ponto de encontro dos amigos. Na Rua Araguaia 536, na Vila Nova, Londrina, Paraná. Fone 3329-3277 e 99994-3277. Com a Cristal Redes de Proteção, a segurança do seu lar é garantida. Na Cristal você encontra redes e telas para janelas, sacadas, piscinas, quadras poliesportivas e diversas áreas da sua casa. Cristal Redes de Proteção, porque todo cuidado é pouco. Rua Paranaguá 655. Fone 3321-1611 ou WhatsApp 98827-0565. Cristal Redes de Proteção faz a segurança de seu lar. Olá, amigos, um forte abraço. Estamos iniciando mais um debate esportivo, transmissão pelo Facebook, hoje com uma galera aqui que entende tudo de futebol americano. Vamos repercutir o jogo do Londrina amanhã pelo Campeonato Paranaense, oitava rodada, primeira fase, jogo marcado para o Estádio do Café às 20 horas contra o União de Beltrão. Os nossos convidados são o Matheus, grande Matheus Dias, repórter, para trazer as informações do Tubarão, Amarildo Vieira Martins, né? O chefe maior, com todos os detalhes daqui a pouquinho sobre o jogo do Londrina amanhã no Estádio do Café, com a presença também do Rafael Algart, do Londrina Bristol Bears, futebol americano, com a presença também do João Emílio, que é o presidente do Londrina, todos os detalhes daqui a pouquinho, né? Mas vamos falar também do Londrina, que amanhã tem esse compromisso pelo Campeonato Estadual, que é um jogo importante, é o jogo da reabilitação. O time vem de um empate contra o Paraná, já havia perdido para a equipe do Curitiba jogando no Estádio do Café, um empate contra o Furacão, e amanhã é um jogo de fundamental importância. Com todo o respeito que nós temos pela União de Beltrão, mas amanhã Londrina precisa fazer 3 pontos no Campeonato Paranaense. Tudo bem, seu Amarildo Vieira Martins? Tudo bem, Catói, um prazer tê-lo hoje como nosso apresentador, um cara tremendo, que eu tenho um carinho enorme, e vai dar tudo certo, tenho a certeza. E ó, hoje nós vamos falar do Londrina. Do Londrina. O Londrina Futebol Clube e o Londrina Futebol Americano. Bristol Bears. Duas, aí, que bacana, duas histórias legais. O Londrina, que é o time aí que todo mundo adora, todo mundo apaixonado, do futebol. É o time da cidade. Que o pessoal gosta do futebol. Mas nós temos que ter um carinho especial a partir de hoje com o nosso futebol americano, que vem no dia a dia crescendo, que eu acompanho aqui faz mais uns 7, 8 anos aí, que vem devagarinho, engatinhando, parecendo criança, mas vem crescendo. O importante é isso, estamos num lugar, um caminho certo, estamos chegando num objetivo, temos um presidente aqui que daqui a pouquinho vai bater um papo conosco, o João,
que parece que encaminhando as coisas para o futebol americano em Londrina e no Paraná fica bem mais forte, né, Matheus? Matheus, inclusive o Matheus é o cara nosso aqui do futebol americano. Matheus Dias, né? Com todos os detalhes aí, tudo bem, Matheus? Mas antes, só para não cometer nenhum tipo de injustiça aqui, porque nós não cometemos injustiça, né? O nosso Altair Andrade também aqui na nossa produção. Nosso chefe, né? O Márcio Marques na técnica, né? Então, a rapaziada que compõe a mesa aqui, né? A rapaziada que está sempre nessa batalha. E esse Tubarão, Matheus? Boa noite, Catória. Boa noite. Marildo, João, Rafael, sejam bem-vindos. Nossa equipe técnica. Tubarão, mais um jogo decisivo, né? Mais um jogo muito importante. Londrina precisando buscar a vitória, né? 4 jogos sem vencer. Amanhã não será um jogo fácil. União está tentando sair da briga pelo rebaixamento, mas vai vir aqui para buscar pontos do Londrina. Londrina vai ter que mostrar muito em campo. E referente ao Londrina Bristol Bats, time de futebol americano, já tem um trabalho aí há longos anos aqui em Londrina. Em 2015 eu pude conhecer um pouco mais da família Bristol Bats e acompanho ainda algumas coisas. Futebol americano, para quem não sabe, eu gosto muito, acompanho inclusive a NFL, que é o futebol americano nos Estados Unidos. Maravilha, maravilha. Então, amanhã tem o jogo contra a União de Beltrão e tem um detalhe importante. E daqui a pouco, daqui uns 20 minutos, uns 40 minutos, o técnico do Francisco Beltrão, do União de Beltrão, o Rafael Andrade vai estar falando conosco, ao vivo, lá de Beltrão. Maravilha. E o Rafael quer tirar o time lá de baixo. Quer tirar o time Ele falou que tira. E que quinta-feira o Londrina vai ter que jogar muito. Já chegaram, acabaram de chegar em Londrina. O Rafael já passou. E você sabe que o Rio Branco de Paranaguá, o jogo começou às 18 horas, o Rio Branco está vencendo o Azures pelo marcador de 1-0. Está largando o Paraná em último lugar, né? Está deixando o Paraná lá na lanterna do Campeonato Paranaense. Então, vai afunilando. São 11 rodadas nessa primeira fase. Amanhã vamos viver a 8ª rodada para o Tubarão. É um jogo essencial. Mas por aqui também, o nosso querido Rafael Algarte, do Londrina Bristol Bats, futebol americano. Como é que está essa força aí? Tudo bem, Rafael? Tudo bem, tudo ótimo. Aproveitando aí o momento, agradecer a todos pelo convite, né, pela oportunidade. Estamos prestes a entrar no campeonato, né? Campeonato estadual de futebol americano. E é sempre bom divulgar e trazer aqui para Londrina. Opa, essencial, essencial. Mas está no pique todo lá, né? Todo. Esse final de semana, agora domingo, nós temos um amistoso preparatório, né? E daqui um mês começa o campeonato estadual de futebol americano. A maioria é leigo nesse assunto de futebol americano, você sabe bem disso, né? Sim. Então daqui a pouquinho eu vou colocar os pingos nos is aqui no debate esportivo. E o presidente do Londrina, tem Londrina para lá, tem Londrina para cá, como destacou a Maria Vieira Martins, Londrina disputando o Campeonato Paranaense, a primeira divisão, e o Londrina disputando aí o futebol americano. E o nosso querido João Emílio, que é o presidente, tudo bem? Uma satisfação tê-lo aqui conosco. Muito obrigado pelo convite, obrigado pela oportunidade aí para a gente estar apresentando um pouco do esporte, um pouco do nosso time, da nossa instituição para os senhores e para o público. Acompanha bastante também o Tubarão? A gente tenta acompanhar um pouco, agora estou com criança pequena em casa, então estou um pouco afastado. Mas sempre que a gente pode, a gente está se atualizando. Você está ligado, né? Ah, Super Bowl, NFL. Aí não pode desligar, né? Como presidente aí, né? Exatamente. E como presidente, igual o senhor falou, a gente tem que estar a par de regulamento, de campeonatos que estão para acontecer. Então, tudo isso daí a gente tem que estar a par. E o Rafael, tá ligado também no futebol, Rafael? Acompanho, né? Moleque, Tubarão, já desde bastante tempo. Eu não estou tanto tempo assim no futebol americano, praticamente 4 anos, mas... Dedicação total. Esses últimos 4 anos, dedicação total. Mas antes disso, sempre acompanhei o Leque, Tubarão, já fui no estádio, assisti a final, né, contra o Araponga, contra o Maringá, quando a gente foi campeão estadual. E o Tubarão tem um lugar no nosso coração, né? Nossas cores não são as mesmas, infelizmente, né? Pela história de cada time. Mas somos da mesma cidade, somos Caio Vermelho, e a gente quer levar esse nosso time de futebol americano aí, a elite também do futebol americano, nas finais, e disputar aí o nosso nacional no segundo semestre. E Londrina tem um detalhe importante, né? Não é só no futebol, agora no futebol americano, né? Já há alguns anos aí tudo, mas já tivemos um grande basquetebol em Londrina, futsal, né? Futebol suíço, né? Tudo ficou na saudade. Então o esporte no geral, se o cara não gosta de futebol, ele gosta de um handebol, ele gosta de um basquete. Isso é essencial, né, Mario? É essencial.
a prática do esporte em Londrina, nós estamos perdendo bastante modalidade. Nós precisamos de mais apoio da fundação, precisamos, o Guido que entrou agora na fundação, Marcelo, precisa ajudar um pouco mais, aplicar um pouco mais, procurar saber as dificuldades de nossas entidades aqui em Londrina. Nós temos aí o futebol, que é o carro-chefe de todos, né? Mas nós temos aí o futsal adulto, que fazem 15 anos que deixou de ter o futsal adulto, um futsal que revela muitos jogadores para o mundo, né? E também para seleções brasileiras. Nós temos aí o basquete, que teve passagem muito boa aqui em Londrina, handebol. O handebol, então, perdemos agora o Ramires, né? Uma perca lamentável. O Ram Ramires. E olha, e são vários, né? Aí tá indo legal um trabalho lá do Big Soccer de Areia, tá indo legal. Estou sabendo de um trabalho legal, inclusive estou trazendo porque sei que é um trabalho legal que o futebol americano está fazendo já há bastante tempo. E nós, do debate esportivo, estamos trazendo, estamos mostrando e precisamos de apoio, apoiar. As empresas apoiem mais os nossos projetos de Londrina. Dentro do futebol americano, deve envolver lá 30, 40 pessoas envolvidas entre pessoas que militam dentro do futebol americano, que jogam, que trabalham junto, que um vira massagista, outro vira roupeiro, outro vira... O cara vira, faz de tudo. Eu tenho certeza que o João, o presidente, ele é roupeiro, massagista, preparador físico, ele é jogador, se tiver só... Joga com quantos futebol americano, Matheus? 11. 11 no primeiro time, no time ofensivo. Se tiver 10, o presidente é o 11º, ele encara tudo, tenho certeza. É, Marildo, eu sou, além de presidente, né, de fazer parte da administração, da gestão do time, juntamente com o Rafael, e mais 10 pessoas que participam com nós dessa parte. São 11 loucos. É, eu jogo também, eu sou recebedor. Eu acabei de 11 falar. Guerreiros. O time de ataque são 11 jogadores, o time de defesa são 11, o time de especialistas são 11, mais os reservas. Eu falei 40, então vamos colocar O regulamento geralmente ele limita 53 por partida de atletas, né? De cada time. Mais comissão técnica, staff, né? Pessoal de apoio. Então, isso aí que você falou, você está coberto de razão. Tanto eu quanto o Rafael, quanto outros membros que fazem parte da nossa administração ou que fizeram parte, alguns até técnicos, a gente carrega uniforme, a gente carrega material, então é assim que as coisas vão funcionando. É o amor que a gente tem pelo esporte e que a gente quer fazer acontecer. E outros que passaram também, que ainda estão com nós, também carregaram esse fardo e a gente está aqui hoje por causa deles também. Nós falamos aqui, né, Matheus, de um time que tem mais ou menos aí em torno de 60 pessoas. Cada um tem sua família com mais 5 ou 6 ou 7, a família dentro de casa. E os familiares que envolve. E não é só isso. As empresas, muita coisa, é muita gente, é o esporte. Temos que abraçar o futebol americano, temos que abraçar o big soccer lá do Éder, temos que abraçar o futebol de areia, o futebol suíço hoje está indo muito legal na cidade. A Liga de Futebol está fazendo um trabalho legal, a Liga Metropolitana de Salão. Então, o Marcelo Guido, vamos receber os nossos coordenadores, os nossos dirigentes com carinho, vamos procurar arrumar. O Londrina se arruma um patrocínio de 100 mil, 200 mil, mas não esqueça do futebol americano, arrumar um líder 3, 4, 5 mil reais, ou 3 patrocínios de mil reais. Não é você arrumar. Vamos aproximar mais das empresas. Vamos procurar. Eu não sei se o Faper da fundação teve alguma verba para vocês? Tem. Esse é o terceiro ano consecutivo que a gente participa do Faper. Legal, né? Olha. Uma notícia consecutivo. Que eu não sabia, fiquei feliz. Maravilha. Ajuda muito, né, presidente? Demais. A gente só tem a agradecer a Fundação de Esportes por esse apoio, né? Esse agora que saiu o resultado dessa semana, deu certo? Ontem, fomos aprovados novamente. Fico feliz saber disso. Vamos agora para a segunda etapa. Isso. E esse é o terceiro consecutivo. Ajuda, mas a gente presidente. Já. Muito. A gente já participou em 2016 e 2018 também. E é o que sustenta a gente. Além da parte de associação, né? Que nós trabalhamos, os atletas são todos associados.
paga mensalidade, a gente faz recolhimento. O FAPE é o nosso principal. O FAPE dá um apoio muito grande para nós, para comprar material, tudo nesse quesito, ajudar em viagem. Então, para nós é muito importante. Então, todo ano a gente trabalha para ter uma gestão boa, para conseguir executar todo ano isso daí, para a gente colher frutos e procurar evoluir. E prestar as contas certinho. Precisa prestar exatamente, as contas certinho. Exatamente. Né? Os últimos dois anos aí. Fazer o projeto certinho. Perfeito. Né? Aprovação regular, né? Conclusão regular lá, que é a melhor nota do projeto. Então, para nós é sempre uma satisfação, um orgulho muito grande. Para quem trabalha com esporte amador, é um pouco difícil isso. Não é você ser aprovado, às vezes não é você marcar um jogo, mas é a continuidade de tudo isso. O FAPE vem, a gente recebe um dinheiro. Como que a gente vai tratar com esse dinheiro? A gente precisa de um contador, a gente precisa prestar contas, a gente precisa estar com o nosso CNPJ ok, né? A gente precisa estar com o nosso CNPJ no final do ano para a gente poder participar de novo. Né? Meu apresentador, escuta, nós viemos aqui. Vamos falar do tubarão? Vamos falar do tubarão, que é o agito do tubarão. Mas o Amarildo, primeiro nós viemos aqui para falar do tubarão, mas o Amarildo é meio louco. Ele sempre foi fanático pro futebol, lançou um caminhão de agora, jogador, uma coisa foi certa, dono não, da Portuguesa Londrinense em futebol. O cara é mais louco da cidade. Eu sei só que uma coisa... eu sou apaixonado pelo futebol amador. Mas eu gosto falar de ver negócio... as coisas crescendo dia a dia. Eu vou falar um negócio para você, um negócio sério. Não é que a fundação está beneficiando uma modalidade esquecendo das demais. Não, a Liga de Futebol veio sendo... ontem. Ontem entrou a Liga de Futebol ali, feliz. O Antônio Marcos da Liga, o Valdir Custódio entrou no nosso programa ontem, feliz. Que eles conseguiram receber uma verba também do FAPE, né? Isso. E tão feliz também. Vai ter competições aí para mais de 800 crianças da cidade no futebol. Mas tem várias. Sabe o que a gente quer, Marido? O futebol de a salão gente quer feminino. Que o bolo seja fatiado. Isso. Em partes iguais. Todo mundo merece uma parte, né? Se mas, é uma rapaz, parte pequena, mas todo mundo vai receber aquela parte. Mas ó, eu sou tubarão, gosto de falar de tubarão. Vamos mas falar quando do... falam do futebol, do esporte, mas depois amador, nós vamos falar mais sobre o assunto. Contar. Vamos com certeza, estamos aqui para isso, estamos à disposição. Tocar o esporte amador, eu sei o que eu fiz na Liga de Salão por já 15 já anos, sabe. Na Liga de Suíça por 15 anos, é muita história. Então, daqui a pouquinho nós vamos, vamos falar do tubarão. Vamos falar do tubarão? Mas daqui a pouquinho... Nós vamos mostrar aqui a bola do futebol americano. Pega. Como é que chama aí? Vai falando, Matheus. Como é que chama, Matheus? Olha o Matheus, ó. Rapaz, bola é a bola oval. Olha que maravilha aqui, a famosa bola oval. Aí, ó. Aí, ó. E o restante? Levanta aí, meu rapaz. Não é só na política que é oval, não. É o shoulder, que é o equipamento de proteção, né? Do tronco, do jogador. Chamado como show. Depois vamos detalhar melhor, hein? Rapidamente aqui, ó. Vamos falar do tubarão, hein? Não fiquem bravos não aí. Depois a gente volta a falar do futebol americano. Depois a gente volta a falar do futebol americano. Rafael um monte e também. De coisa pra mostrar aqui, um monte de regra. Daqui a pouquinho vamos falar um pouco do futebol americano. Aqui. Porque tem o nosso Altair Andrade aí, já tá querendo ser jogador do futebol americano daqui a pouco. Não tem moleza, não. São 19h17, Matheus, e esse Londrina para amanhã, contra o União lá de Beltrão? Ingresso. Quando a gente fala União, dá aguinha na boca, porque existia União Bandeirantes. Não tem nada de União de Beltrão. Quando era União Bandeirantes, era o famoso clássico, né? Mas agora é União. E falar para vocês, eles não gostam que falam mais União Beltrão, porque diz que só tem União em Francisco Beltrão, então não precisa falar que é União Beltrão, que eles são apenas União. Mas é o time que nem eu falei. Mas divulga a cidade, né? Divulga a cidade. Mas pediram para chamar a comunhão. É um time que eu falei, vai vir para dar trabalho amanhã para Londrina. Inclusive o Sato, que é o meio-campista e artilheiro deles no campeonato, conversou com a gente essa semana, falou que o time busca pelo menos mais 7 pontos para se manter na primeira divisão do campeonato estadual. Então eles vão vir aqui para buscar pelo menos um empate. E o Londrina vai ter que mostrar um algo a mais do que tem feito nos últimos jogos, últimos 4 jogos. 2 empates e 2 derrotas, o Londrina não vence. O Londrina, no último jogo, não conseguiu fazer gol, nem fazer uma boa atuação diante da equipe do Paraná, que hoje, nesse momento, é o lanterna do Campeonato Paranaense. Mas o técnico Vinícius Eutrópio encerrou os trabalhos hoje. Johnny Lucas está de volta, ele que é o motorzinho do time, volta após suspensão, no lugar do Gustavo Blanco. E a possível mudança pode ser no ataque, mas o Vitinho no lugar do Caprini. Mas ainda, provavelmente, o Caprini titular, mas se tiver alguma mudança a mais, será essa, o Vitinho no lugar do Caprini. Ingressos a R$ 25,00 até amanhã, ao meio-dia, nos tradicionais pontos de venda. Na hora do jogo, R$ 30,00 ingresso na bilheteria, você só no dinheiro, lembrando que na bilheteria não compra no cartão, até para avisar vocês.
Mas vamos lá prestigiar a Londrina em busca de mais uma vitória para se reerguer no Campeonato Paranense. Só confirmando aqui, já a gente discute sobre o Tubarão, o Rio Branco de Paranaguá está jogando lá... Na Estradinha? Não é na Estradinha, está lá no Gigante do Rio Tiberê. Está derrotando o Azures por 2-0. A partida começou às 18 horas. E deixando o Paraná Clube em último lugar. Exatamente. O Paraná é o último colocado com 4 pontos. E o Cianorte está derrotando o Paraná por 1-0. Esse jogo começou às 19. Está com 20 minutos. Tá, o Cianorte está vencendo pelo marcador de 1-0. Daqui a pouco, às 20h30, Coritiba pega o Furacão. É o clássico lá na capital paranaense. Maringá pega o Operário às 20h30. E às 21h30, o Cascavel jogando contra o São Joséense. Ó, Marildo, o Matheus falou sobre o Tubarão, pois não? Queria passar aqui só, várias pessoas, muita gente participando do programa, tá aqui o Ribeiro participando, tá o Eliel lá em Ribeirão Preto, tá longe, ex-jogador do Londrina, tá comentando aqui que o programa tá ótimo, Arécio Lima, professor técnico, tem que falar e fazer entrevista com os treinadores do esporte amador, escolinha da base... Olha, tá aqui o esporte amador. Aí, aqui o nosso jogador futebol americano, que hoje é o dia de falarmos sobre o futebol americano. Ontem, seu Arécio, o presidente da Liga esteve falando conosco, tá falando sobre as escolinhas que receberam ajuda da Fundação, do FAPER, que vão ter várias competições. E toda semana nós trazemos um convidado das escolinhas, do futebol amador. O programa aqui é seu, é nosso. Você está convidado para a semana que vem, tá bom, professor Arécio? Direto lá de Santa Catarina, tá Arécio. Bom, querido? Arécio. Ah, maravilha. Patrick Ribeiro. Ok, o programa está ótimo. Jonas dos Santos, Amarildo Vieira. Entende de futebol americano? Rapaz, sabe eu tudo, gosto sabe de tudo. Futebol americano. Entender de futebol americano não, eu gosto de esporte. Todo esporte nosso eu gosto. Onde que a bola está circulando, João você está João Vitor perto. Cortes, está lá em casa, tá de molho. É, João Vitor Cortes. Pablo Fuentes River, estou acompanhando o programa, está ótimo. José Roberto, ex-centravante de Londrina. Boa noite, moçada. Boa noite, pai. Ele está me chamando de pai. Opa. Ele é mais velho do que eu me chamando de pai. Manda um pix aí para eu comprar alguns jogadores aqui. Oh, dá um tempo aí, Zé. Eliel, quando se fala de futebol, tem muito assunto para conversar, né, Marildo? Macalé Roberto, é grande zagueiro, grande jogador, uma pessoa incrível. Faz parte da minha história, da história do programa. É, tamo junto, Macalé. Zé, boa noite, Eliel, Ursão, Corina, tá querendo falar com você. É uma confusão do grupo de ex-jogador do Londrina. Odirley Lima, boa noite a todos do programa. O programa tá ótimo. Sassá Salvador, nosso parceiro, esporte em geral é uma das melhores formas de formar cidadão do bem. É isso aí, Sassá. Parabéns. Um abraço especial para Zé Roberto e Zé Antônio, ele é o grupo lá do Londrina. Rodrigo Magalhães, eu bato nos dois. KKK, para cima, Bretisbach. Bristol Bex. Sabe quem é Rodrigo Magalhães? É um jogador nosso da defesa. Mas ele bate nos dois? A gente joga no ataque e ele na defesa. Ah, então quando a gente então treina, a gente acaba trombando. E o Pablo não, também. Pablo é. Ele gosta de ripar, então. A função dele é justamente essa. Legal. José Carlos Oliveira, lá de Brasília. É cunhado do Mário Caetano, jogou no Flamengo. Meu amigo, meu irmão, Rodrigo Magalhães. Somos todos javalis. Rodrigo Magalhães. Javalis. Lincoln Bratisbaques. Bristol Bex. Vou te contar pra vocês, é minha língua enrolada. Eu vou falar futebol americano. Londrina, futebol americano. Pronto. Lincoln. Legal, valeu, Lincoln. Lincoln é fera. Lincoln é fera. Rodrigo Magalhães, Miraselva é um gênio. Miraselva é um gênio? Miserável. É um gênio? Quem é miserável gênio aí? Tem miserável? Quem que é gênio? Ah, esses caras aí, eles começam aí com essas... Ah, é? Já viu, né? Eles gostam de uma zoeirinha. Rapaz, né? Seu. Valderi Alves Balbino, um grande árbitro da Liga, diretor, um amigo que eu tenho há muitos anos. Paulo Alexandre Oliveira, lá de Cambé. Legal, Paulo. Parabéns. Tamo junto, meu querido. O programa tá ótimo. Segundo ele, futebol americano é muito legal. Rodrigo Magalhães, Tubarão, agora... Javali também, é dois. Javali? Dois Londrina, meu filho. É o símbolo do time? É o símbolo do mascote. Mascote. Aparecido Ribeiro de novo. Aí sim, gostei da moral.
que o Amarildo Vieira deu para todas as modalidades do Amador. Ô, querido, você faz parte da minha diretoria do futebol suíço. Você é um guerreiro, você é um grande, uma grande pessoa que se doou e muito ao esporte em Londrina. Você é fera. Ganhou do patamar, né, Amarildo? Jair Pacheco, Amarildo, futebol americano é do Royal Golf. Eles, associação, lá é grande, é isso? O que, que é isso? O Royal Golf, eu acho. Royal Golf? Tem nada a ver com futebol americano, Royal Golf, não, Repete, né? O nome de quem falou, por favor. Jair Pacheco, Aparecido. Não, de nome não lembro. Eu também não lembro nenhuma história relacionada ao Royal Golf do time. Só as pessoas das antigas conheceram alguma coisa. Pode ser que tenha uma coisa no passado lá, né? É, pode ser. É, Rodrigo Magalhães, eu quero... Tacrear. Tacrear. É o nome do... Derrubar o adversário. Ele quer pegar o apresentador de jeito, quer taquear você, rapaz. Ele quer taquear você. Se fosse no futebol, ia falar o quê? O quê? Futebol é falta. Expulsão, rapaz. Expulsão, cacetada aí. Ó, tem muita gente falando aqui, né, Mingo, Batistela, vocês não aguentam. Não aguentar Deus não, meu filho. É, Rodrigo Magalhães, sucesso para o esporte amador em Londrina em geral. É isso aí, não é só o futebol americano, é esporte em geral. E ó, tá melhorando no dia a dia, as coisas vêm melhorando, vêm se encaixando. Se Deus quiser. E o nosso presidente da fundação hoje, Marcelo Guido, é um cara muito inteligente, é um cara do esporte. Então, a tendência é dar certo. É, se treinasse, ó, o Lincoln Batistaque, se treinasse, Rodrigo Magalhães, covarde, Zé Roberto, Amarildo, você... Com esse corpinho, você vai bem no futebol americano. Ó, não vai achar que futebol americano são gordos, não. Futebol americano são pessoas grandes e fortes. Tem que ser forte. Amarildo é gordo. Amarildo já não dá mais, não, viu? Aguentar a pauleira. Pode esquecer, Zé Roberto. Seu puxa-saco. Paulo Alexandre, programa ecrético de tudo, um pouco de esporte. E aí, a inclusão 100%. É, Paulo, é isso aí. Maravilha. Você sabe que aqui nós gostamos... de falar do esporte amador, do nosso tubarão. Aqui é profissional, aqui é amador. Aqui é valorizar nosso esporte, os nossos atletas, né, Matheus? Isso aí, tem muita mensagem aí, galera. Matheus, vai longe aqui. Galera, meu. Tá falando muito do Bissobex aqui. É, Patrícia Ayumi, mandando a torcida do Londrina Bissobex também, prestigiando o programa. Obrigado, Patrícia. É, a dona Maristela Mertvi também, que acompanha o Bissobex há muito tempo. Obrigado, Amarildo, por dar a oportunidade de mostrar para o nosso time de futebol americano e a garra dessa diretoria dos atletas. É, Wagner Tomé falando amanhã, Tubarão. Fernando Oliveira é irmão do César de Oliveira. Ah, irmão do César. É irmão do Cezinha. Ó, daqui a pouco também, daqui a pouquinho. Vai lá comprar essa camisa aqui. Sorteio a camisa do Londrina Bissobex. E a do Corinthians, né? Também. Pra vive um momento legal. O motor joga bem. Olha que bonito aqui, ó. Manda mensagem, já tá participando no final do programa. Duas camisas, uma do Corinthians e uma do Londrina Futebol Americano. Bristol Bex. Ó! Aí sim, tá chegando. Não tem mais. Vai, Matheus. Uma hora acerta o nome, tá ficando bom. Marco Parazzi tá acompanhando a gente. Presidente da Liga Metropolitana de Futsal, Marcos Parazzi acompanhando. Dando os parabéns pelo programa, falando que amanhã é 3-0 pro Londrina. Quem mais aqui? Éder Ronk está acompanhando com a gente. Éder Ronk é o nosso pivô de futebol de salão, um dos melhores que teve aí. E tenho certeza que está gostando da presença do nosso futebol americano. O Éder está falando, Londrina não passa da terceira fase do Paranaense. Sim. O Éder Ronk. Está negativo, hein? Tá negativo. O Éder faz dias já. Ele é meu irmão, meu parceiro, mas eu sou otimista e o Éder está meio negativo. Éder, vamos mudar essa opinião sua aí. Será vai dar tudo certo. Será que o Mossoró vai jogar bola amanhã? Essa defesa vai acertar? Precisa de reforços, tal, né? Paulo Alexandre Oliveira, quer a camisa do futebol americano. Cleuci Cortez, dona Cleuci, pastora. A mãe do nosso João Cortez, é uma bênção de Deus. Quero alguma camisa aí do sorteio, hein? Aí é com você, marido. E também o Rodrigo Magalhães falando de novo aqui, domingo. Vamos para São Paulo, amistoso. Bora fazer a reportagem lá, galera. Aqui, ó, só para uma perguntinha. O Macalé Roberto, meu primo, joga esse futebol americano com essa galera aí. O Macalé é um ex-jogador, jogou em vários times aí do futebol brasileiro. É, o João Lande, o tio dele, também jogou em vários lugares. E tá dizendo que o primo deles, Zé do Pro Amarildo César. Não, aí já outra pergunta. Já mudou. Ele quer que eu seja zagueiro do futebol americano. O zagueiro bate ou apanha? No futebol, o zagueiro bate. E no futebol americano?
vamos dizer que é o cara da defesa, o zagueiro, né? Porque tá defendendo o território. É. Geralmente ele bate um pouquinho mais, mas o pessoal do ataque também dá umas trombadas legal. O primo do Macalé joga futebol americano com vocês. É algum crioulo lá que joga? Porque o Macalé é crioulo, a família é tudo crioulo. Tem algum crioulão? Tem vários. Se ele falar o nome, às vezes é mais fácil a gente dar certeza. Ó, o nome do primo aí, pra ele poder perguntar aqui, hein? É legal frisar os nomes aí certinho, né? Mas vamos falar do Tubarão. Vamos falar do Tubarão. Tem muita gente aqui. Tem muita gente falando aqui. Vai terminar o problema. Vai mandando mensagem, né, Marilson? Vai mandando aí, vai concorrer a camisa. É legal. Mas amanhã é um jogo que está marcado para as 20 horas, oitava rodada. Até que enfim, o horário bom, né, Catoia? 20 horas. Até que enfim. O horário de futebol tem que ser às 20 ou às 20h30. E vou te contar mais uma. 21h30 é horário para grego, né? A Marildo nunca deixa de ter o debate esportivo, mas... Amanhã nós vamos todos para o Estádio do Café. Vai João Cortez, está doente de cama lá, vai levantar. Vai dar descanso para todo mundo amanhã. Todo mundo amanhã para o Estádio do Café. Todo mundo descansando. Não tem debate esportivo amanhã. Nós vamos. Debate é no Estádio do Café, Londrina e nosso time de União lá da Vitória. Comandado pelo Rafael Andrade, meu amigo, meu companheiro. E com o Sato, capitão do time, é meu jogador aqui do Lindóia. E o Edson, atacante também, que é nosso aqui. Mas, ó, infelizmente. Viu, Rafael? Eu vou te colocar daqui a pouco aqui. Mas eu sou tubarão, hein, Rafael? Eu sou teu amigo, parceiro, mas amanhã eu sou tubarão. Temos que ganhar o jogo de 0-0. Não quero nem que ganhe de muito, não, porque eu sou União também. Mas o Londrina tem que ganhar o jogo amanhã. É, o Rio Branco está vencendo o Azures por 2-0, já está no finalzinho da partida. O jogo começou às 18 horas. E o resultado não é bom para o Rafael, para o União, lá da Vitória. Exatamente. Né? O Cianorte está vencendo o Paraná pelo marcador de 1-0. O Paraná está na última posição. Às 20h30, o Curitiba pega o Furacão, é o clássico lá em Curitiba. Às 20h30, o Maringá joga no estádio Willie Davis em Maringá contra a equipe do Operário. É um baita jogo esse, hein? E às 21h30, o Cascavel recebe lá no estádio Olímpico Regional o São Josiense, que no ano passado subiu. E já jogou com o Londrina. E fez uma boa campanha no ano passado. Exatamente, fez uma boa campanha no ano passado, foi campeão da segunda divisão, mas o São Josiense está brigando para ficar entre os 8 melhores aí do Campeonato Paranaense. Agora tem um detalhe, né, Mário? Time bem arrumado. Tem um detalhe importante, né? Sim. É preciso o time que quiser ter uma certa vantagem para jogar a segunda fase, é importante ficar entre os 4 melhores, Mas de verdade, ó, chegar entre os 4 melhores... É Curitiba, Atlético, Paraná e o Ponta Grossa. Esses 4 times aí têm a obrigação de chegar entre os 4. Sério, Matheus? Certo. A folha de pagamento é melhor, estrutura é melhor, condição é melhor, ganho é melhor. Você fala o quê? Curitiba, o Atlético, Curitiba, Londrina, Atlético, Paraná e Operário. Não, Curitiba, Atlético, Londrina e Operário. Esses 4. Os X4. Tem a obrigação de chegar. O Paraná, lamentavelmente, está numa situação delicada, caiu para a 4ª divisão do Campeonato Brasileiro. Infelizmente, está brigando lá embaixo para não cair, né? Não é isso, Matheus? Você concorda comigo? E nesse momento, com a vitória do Rio Branco sobre o Azures, Paraná é o Lanterna, com 4 pontos, e o União também volta para a zona de rebaixamento. O União, que enfrenta amanhã o Londrina, também com 4 pontos, volta para a zona de rebaixamento. Mas prova também que o União vai ter que sair para o jogo amanhã. Vai ter que jogar. O time que precisa avisar vai jogar coado. Não tem como. Mas tome cuidado, viu, Vinícius? Que o Rafael Andrade é um treinador guerreiro, é muito esforçado, é determinado. Ele arruma bem seus times. O time não, perdeu alguns jogos aí, mas o time não vem jogando mal, não. O time não tomou goleada de ninguém. O time é um time bem arrumado. E vamos ter que ganhar esse jogo de qualquer jeito. Esse foi na marra, viu, Vinícius? E para mim, o que vai ser o diferencial desse jogo vai ser a vontade de cada clube. Qual time vai entrar com mais vontade em campo? Qual time vai fazer um diferencial, vai jogar um pouco a mais dentro de campo? Porque o Londrina, que vem jogando nos últimos jogos, Londrina tem entrado apático. Londrina não tem mostrado aquela força, aquele ímpeto de ir para cima, de fazer o abafo, agredir o adversário, fazer aquele abafo, aquele toque de bola rápido, pelo menos finalizando forte a gol. Londrina não tem feito isso nos últimos jogos. Então... vai precisar tirar isso da cartola de algum jeito, porque o time do União vai vir, vai tentar ficar fechado, mas sair com ímpeto nos contra-ataques. Vai tentar empatar o jogo e se bobear. Exatamente. Esse é o problema. O União vai vir para ficar no contra-ataque e com o Sato e com os demais meninos, o Sato é o que organiza o jogo, puxar os contra-ataques. Agora, é inadmissível, não só no Londrina, em qualquer clube do futebol brasileiro, o time sempre jogar de forma apática. O Londrina, o técnico, disse esses dias
no jogo anterior, que o time estava desgastado, estava cansado. Cansado do quê? Essa vai ser a oitava partida do Londrina ainda no Campeonato Paranaense. E quando começar o Campeonato Brasileiro? Quando o Campeonato Brasileiro vai ser enxugado, porque temos Copa do Mundo no mês de novembro. Aí os times não terão toda essa folga para jogar uma Série B ou uma Série A do Campeonato Brasileiro. Então falar que o time está desgastado porque está jogando muito, isso é conversa para boi dormir, porque o cara treina bem, come bem, tem tudo na mão. Que desgaste é esse, Amarildo? Dá para entender alguma coisa sobre isso ou não? Acabei de falar. Para disputar o Campeonato Paranaense? Seu Vinícius, você é meu parceiro, gosto muito de você, muito bom treinador, mas está na hora de já chacoalhar, dar chacoalhada no grupo. A roseira. Precisamos de resultado, precisamos de jogar um pouco mais, precisamos no Paraná de agredir o adversário. Nós somos o time forte do Paraná. Você acabou? Acabei de falar para você, Curitiba, Atlético, Londrina e Ponta Grossa. É as quatro forças do Paraná. Então, Vinícius, ó, no começo, nós não tínhamos feito uma pré-temporada legal, nós não fizemos alguns jogos amistosos antes da competição, mas já são 7 jogos, Vinícius. Agora vamos começar a ganhar jogo, fazer resultado e melhorar o rendimento dentro do campo, não é isso, Matheus? Exatamente. E com a volta do Johnny Lucas, a gente espera isso, né? Porque o Johnny Lucas é o jogador mais aguerrido, é o que mais corre dentro de campo, vamos falar, o motorzinho do time, né? Ele, por mais que ele, às vezes, ele peque na questão de qualidade técnica, às vezes, mas disposição, ele é um dos que mais mostra. Se entrega em campo, né? Ele, o João Paulo, são jogadores que se entregam. Exatamente. Então, isso pode fazer com que o Londrina volte a ter essa força de se impor dentro de campo e ir para cima do adversário. Agora, Marcelinho, Caprini, Douglas Coutinho, Mossoró, ou qualquer um dos demais lamentavelmente, tem que mostrar algo a mais. Mossoró está devendo, Marcelinho devendo, Caprini. Não é devendo que, tá muito longe. Não, se vocês caprichar um pouquinho mais de cada um, né? Um pouquinho mais de cada um já vai ajudar a Londrina. A decisão final, principalmente do senhor Marcelinho, no último terço do campo, se ele acertar a decisão dele, o Londrina tem grande chance de sair com a vitória. Meus queridos, o Londrina hoje precisa contratar 7 jogadores. Mude a história. O Sérgio contratar 3 ou 4 só. Vocês precisam jogar uma Série B. Vocês têm família, vocês precisam de ganhar alto salário, precisam ser negociados. Então vamos vestir a camisa do Londrina com mais carinho. E tem Copa do Brasil, Marinho. Isso aí é Copa do tem Brasil. Tem Copa do Brasil dia 2 agora, dia 2 de março. 20 Ceilândia. Vamos ajudar um pouco, né, Marinho? E o Londrina dá a melhor condição para esses atletas desempenhar o futebol que eles têm para desempenhar. E não serve, né, Matheus? Não serve como desculpa dizer que o time está desgastado. E outra coisa, não valorizar a Copa do Brasil. A Copa do Brasil hoje, principalmente para o futebol do interior, é um baita negócio. Se você passar de fase, você tira 600, 700 mil. Se for para a segunda fase, você tira mais 800, 900 mil. Então vai subir. 2 milhões. E a Copa do Brasil está aí já. Daqui 2 semanas, dia 2 de março. Dia 2 de março, joga lá no Distrito Federal contra o Ceilândia. Então é preciso valorizar a Copa do Brasil, valorizar o Campeonato Paranaense. Esse negócio que não vão valorizar o Campeonato Paranaense. Mas com esse time também numa Série B do Campeonato Brasileiro, não tá. E a vaga para o ano que vem na Copa do Brasil? Nós precisamos de fazer. Boa campanha no Paranaense. Campanha no Paranaense. Se o jogador quer ter um destaque a nível nacional, disputar um brasileiro Série B, pegar um time maior, disputar uma Série A na carreira dele, ele tem que jogar bem no Paranaense, porque senão, se ele não for bem nesse Paranaense... Como é que vai jogar? Se ele não joga bem no Paranaense, como é que vai jogar bem numa Série B do Campeonato? É automático. Não tem como. De antemão, nós temos hoje no Paraná uma das melhores. Eu não posso falar que é melhor, porque o Curitiba e o Atlético e o próprio Operário tem também comissão técnica boa. Sim. Nós temos hoje o Vinícius, tem uma carreira muito boa. Antônio Carlos Gomes, poucos times do futebol brasileiro tem um fisiologista desse nível. Grande, o PC Guzmão, rapaz, que trabalhou só em time grande, fora do país, em outros lugares. Sabiá, o preparador físico chegou aí, o cara é fera. O nosso que estava aqui foi na Arábia trabalhar e ganhar dinheiro e chegou um que é do mesmo nível, até melhor. E nós temos. Chegou agora essa semana, voltou o Edinho, nosso treinador de sub-20, que também tem nome. Edinho, príncipe, filho do Pelé. Opa. E jogou, entende de futebol, tá aí. E sem contar de toda a condição que o CT da SM Sport disponibiliza para os atletas. Então, precisamos de algo mais. O Sérgio, fora do campo, montou uma estrutura muito legal. A estrutura fora de campo está espetacular. Agora, dentro do campo, vocês, senhores jogadores,
precisam ajudar um pouco mais, precisam dedicar um pouco mais, brigar mais. O mais é muito mais. Nós precisamos fazer a Londrina virar tubarão, meu filho, tubarão, que passava por cima dos adversários. É, e só para a gente dar a notícia aqui, não notícia, né? Mas o provável Londrina Esporte Clube para amanhã, Catóia. Vamos lá, então. Matheus Nogueira, o goleiro. Sim. Samuel Santos na direita, Simon Augusto e Altinho na lateral esquerda. João Paulo, Johnny Lucas e Mossoró. Marcelinho, Caprini e Douglas Coutinho. O time é o base do Campeonato Paranaense em todos os jogos. O técnico Vinícius Eutrópio está dando segmento para esse time, está dando para eles pegar o entrosamento, aquele ritmo de jogo adequado, né? Então ele não está fazendo muitas alterações. Volta o Johnny Lucas, que estava suspenso no último jogo. Agora tem um detalhe, né? Acho que o técnico também, eu não tenho que falar que o técnico vai fazer, que quem é técnico é pago para dirigir o time é o Vinícius Eutrópio. Mas tem que começar já a selecionar aqui, né? Olha, esse tá dando, esse não tá dando, esse tá dando, esse não tá dando, porque já se for montar uma estrutura... Sete rodadas. Acho que dá pra guardar 10 rodadas, falta mais 3 aí. Faltando 3 rodadas para o encerramento da primeira fase. É, tá na hora. Depois vem mata-mata, depois vem mata-mata do campeonato. Deu muita chance pra muita gente. E depois tem mata-mata, que é a Copa do Brasil também. É isso aí. É um jogo, o Londrina vai jogar pelo empate contra o Ceilândia no Distrito Federal. É só um jogo, empatou e continua. Se perder, tá fora. E vale grana. A Copa do Brasil é um baita do negócio hoje. Agora, o técnico também tem que chegar. Eu sabemos a personalidade que tem o seu Vinícius Eutrópio como técnico. Ele tem que chegar e falar o seguinte, ó. Seu Sérgio Malucelli, olha. Esse, carta fora do baralho. O Vinícius não precisa nem chamar o Sérgio. O Vinícius reunir a sua comissão técnica, que é de primeira, que é muito boa. E discutir, falar, Sérgio, precisamos disso, isso. Mas tenha certeza que já estão conversando em bastante. Mais dois zagueiros, mais um meio armador. Porque até agora o Mossoró, eu só tô avisando, esses meninos aí para se virarem, né, meu? Se virem. Vai chegar, vocês querem que chegue 11? Não precisa chegar 11. É 4 jogadores aí, resolve. Mas vocês têm que fazer por onde? Se vocês foram contratados, alguém avalizou vocês. Alguém viu vocês jogar e vocês eram diferentes. Então, é só buscar. Virar diferente da Matheus de novo, né? E agora, a Série B é uma vitrine. Sim, é uma vitrine. O Bragantino pegou jogadores da segunda divisão. O Galo Mineiro pegou jogador da segunda divisão. O Santos pegou. Sim. O Corinthians já pegou jogador da segunda divisão. É super valorizado o Campeonato Brasileiro da Série B. O que é preciso fazer? Se o jogador não tem tanta técnica, não tem tanta qualidade, mas pelo menos tem que ter vontade para jogar futebol. A gente tira... Agora, aquela tirista desgraçada, não dá para concordar com isso. A gente tira o exemplo do Paulinho Mocelin. Paulinho Mocelin, que quando chegou aqui no Londrina, era criticado, limitado, mas fez por onde, foi guerreiro, melhorou sua qualidade técnica, jogou numa Chapecoense a Série A e depois jogou pelo Sport a Série A. Hoje é um jogador que vai disputar novamente. Quem diria? Terceira competição de Série A que ele faz. O América Mineiro está querendo contratar ele para os Libertadores. E quem diria que nós fôssemos sentir saudades do mal saiu do time, o Celcinho. Rafael Gava. Paulinho Mocelin, Rafael Gava. Aquele era bastante criticado, é um jogador que tinha técnica e tal. Saiu e o futebol... cresceu. Com todas as críticas, com todas as cobranças, o caminho amanhã, Matheus, é... Estádio do Café. Estádio do Café, 20 horas, vamos torcer, vamos brigar, vamos cobrar. E depois do jogo, se as coisas não deram certo, aí vamos cobrar a diretoria, vamos cobrar os jogadores, mas durante a partida, vamos se doar junto com o torcedor. Vocês são fera. E mais uma vez, vocês vão colaborar, vão guerrear junto com o time. E tenha certeza, tudo vai dar certo no final do jogo. É, e vai ao estádio prestigiar o Londrina. Isso. É, o Londrina precisa da ajuda do torcedor, precisa do incentivo. E se a gente torce para que seja um bom jogo, às 20 horas, que nem eu falei, ingressos a R$25 até o meio-dia nos tradicionais pontos de venda. Lojas Carilu, Banca Flamengo, Mufato da Seu Quinte e a loja Tube Store lá na Madalena Melito. E também no horário do jogo, na bilheteria, a R$30 o ingresso daí na hora. Torcida do Tubarão, vamos receber com carinho os familiares, o pessoal simpático, que são da família do Rafael Andrade, treinador, que vai estar no Estádio do Café lá torcendo para a sua equipe, vamos respeitar. Os familiares do Sato, lá do Lindóia, que vão também no Estádio do Café torcer para o time do União. Os familiares do Ellison também, que vão estar no Estádio do Café lá. E tem mais familiares.
os seus 30, 40, 50 pessoas que vão lá torcer para o União, vamos receber bem recebido e durante o jogo vamos torcer muito para o Tubarão. Então, detalhe, hein? União amanhã e já no domingo tem o Operário em Ponta Grossa. Esse jogo aí é chato. Tem o Operário em Ponta Grossa. Se houver um vacilo aqui, a gente não quer que isso aconteça. Aí fica difícil. Longe disso, não menosprezando o time do União de Beltrão, que vem com vontade, vem com determinação, porque está sendo ameaçado de rebaixamento. O time subiu no ano passado e cair de novo é triste, né? Para quem dirige o futebol. Então, domingo vai ser o jogo tira-teima. É, o jogo chave é amanhã. Se ganhar amanhã, domingo tem que ter a trégua domingo. Mas se não ganhar amanhã, domingo... E eu vou falar para você, o jogo lá em Ponta Grossa, para mim, não dá medo. Não assusta? Não assusta. Londrina lá, Londrina incomoda. O Londrina e quando... enquanto que eles vêm aqui, eles incomodam aqui também. O Londrina, quando é ameaçado, ele sempre apronta. É. Quando você mais espera, muitas vezes ele... Exatamente. Deixa eu atender só um povo aqui. É Macalé Roberto. Quem que é o 80 do time de vocês? 80 é o Binho. É o Binho. O Binho é o primo do Magalé. O Binho. É criolão ou não? O Binho é um sarro. É um cara muito gente boa. O Magalé também é um cara espetacular. Tá com um ano de time aí. É um cara que abraçou o time abraçou tudo ele. Tudo é, o Magalé tá falando aqui. Tá meu primo é o Binho, joga com o número 80. É isso aí, Magalé. Se é seu primo, é diferenciado. Só para estragar a sua família, você sabe quem que entrou. Foi o Givanildo, né, Macalé? O Givanildo Enéas Pereira, esse virou parente seu. É só para atrapalhar um pouquinho a família. Mas é branquelo, não é moreno não, viu? Olha, esse Binho aí é sarrista, viu? Porque ele escolheu o número 80 porque ele falou que era o número do Ronaldinho Gaúcho na época dele. A família inteira, a família é tudo marrento. No futebol americano, ele joga parecido com quem? É quase o Ronaldinho no futebol? Bastante longe. Mas ele era goleiro também, então tem um pezinho no futebol. Né? Londrina, né? O nosso Tubarão e começar o nosso bate-papo legal futebol americano, mas nós vamos picando as coisas, vamos tocando. Ó. Sim, Rodrigo Magalhães, no aterro aos domingos, terça e quintas, na Praça do Aeroporto. É os nossos campos de treinamento. São os horários nossos de treino. E nossos jogos? Pode falar, Vamos lá, nós somos um time federado, né? Então nós participamos do campeonato estadual de futebol americano. O ano passado e o ano retrasado não houve, mas esse ano está confirmado. Teremos 3 jogos na primeira fase e aí dependendo dos resultados a gente passa para os playoffs. Quando o jogo é em Londrina, está jogando aonde? Então, nós até inclusive tivemos uma reunião hoje, né, com o Madureira e a gente está conversando com a FEL. Porque existem algumas exigências da federação, tem que ter o campo de futebol americano ele é um pouco maior do que o campo de soccer, né, normal, e precisa de vestiário, precisa de equipamentos e estrutura para poder fazer transmissão, então não dá para fazer num campo de bairro, por exemplo, né? Então a gente está pleiteando e estamos negociando. Eu vou te dar uma ideia já, e a ideia vai ser batata, vai dar certo, porque até eu faço esse meio de campo. A Portuguesinha está tendo um problema lá com o estádio da Vila Santa Terezinha. Sim. E vocês vão procurar. O Madureira vai procurar a Portuguesinha. Eles vão ceder uma parceria com vocês para fazer os jogos de vocês. O campo da Portuguesinha são trave móveis. Você faz o tamanho que você quiser, como você quiser. E a Portuguesa hoje não está no momento de ficar sozinha, não. Tem que brigar com mais gente. Faça uma parceria com o pessoal do futebol americano. É, não tem negócio de cobrança, não, tem negócio de ajuda. Se precisar de pintar alguma coisa, cortar uma graminha, um negocinho, o futebol americano vai ajudar. Essa intermediação eu vou fazer. E domingo, é domingo à tarde, jogos de vocês, ou sábado à tarde? Isso aí é certamente o estádio está lá. E o estádio é para o futebol amador. Quando eu peguei o estádio da Vila Santa Terezinha há 30 anos atrás com o Belinati. E foi para isso. Eu tinha que, além, cuidar do estádio e quando o futebol amador, as pessoas precisassem, outro esporte precisassem, o estádio estava à disposição. Então essa ligação aí é o primeiro já que vai ter que fazer uma parceria, com a Portuguesinha tem que fazer uma parceria para permanecer lá e estou ajudando eles a permanecer. É, o futebol americano vai ter que ter um escritório, vai ter que ter um ponto ali, vai ter que ter um dia para treinar e se quiser treinar à noite, dá um jeitinho também de iluminação, porque isso aí vocês vão brigar com as autoridades para conseguir também. Então, nós vamos bater um papo aí, nós vamos ter que alinhavar esse acerto aí. Entendeu? E tenha certeza que vai dar certo esse negócio aí sim, viu? Bom, a gente, de imediato, a gente já agradece esse apoio. Já indiquei os vereadores para eles procurarem lá, porque não pode tirar da Portuguesa para também ceder para ninguém,
Então a Portuguesa tem que fazer parceria com outras, outras entidades para melhorar um pouquinho as condições lá dentro. E lá é um local muito bom, um local central. Opa, central, o estádio tem bolo, já tem vestiário. A gente tem conhecimento de que há alguns anos o time já mandou um jogo lá. Eu mandei primeira divisão, segunda divisão. No VGD, não, mas o Londrina Crystal Backs mesmo, no passado já mandou um jogo lá no Santa Terezinha. Mas tenha certeza, presidente. A gente agradece já de imediato esse apoio, esse aporte que o senhor está dando para nós, todos vocês aqui. Estamos de portas abertas, queremos conversar, queremos esse apoio e queremos acrescentar com eles também. Vou marcar reunião e ó, pode contar que isso aqui é de fato é mais um esporte que vai entrar ali para trabalhar. O jogo que a Tel vai narrar. Isso. Não, estamos de portas abertas. Nós estamos juntos aqui daqui para frente. Ó, o programa começou fazem quatro meses começou o programa. A audiência é 2 mil pessoas, 3 mil por dia acompanhando o programa. Autoridades acompanhando aqui, tem um monte de autoridade acompanhando o programa. E procuramos sempre fechar parcerias para o futebol amador, fechar parcerias. E tenho certeza que vocês vão ter que arrumar uma casa, e essa casa tem um caminho lá do Santa Terezinha bem encaminhadinho. Que eu, queira ou não queira, a gente tem uma amizade, tem uma influência lá dentro que dá para fazer os acertos. Tá bom, presidente? Com certeza. Daqui a pouquinho vamos falar de verdade. Vamos estar torcendo para isso, porque é o estádio da Vila Santa Terezinha hoje central, é de arrepiar. É central, local central. Precisamos dar falta de apoio, de limpeza no estádio da Vila Santa Terezinha. É um negócio assustador. Dá um brinco. Já melhorou. Já deu uma melhorada legal. Tá bem melhor. Na pandemia, que deu um descuidaram um pouco na pandemia, mas estão cuidando legal. Tá bonito agora, viu, Catóia? Lá tem 3 ou 4 cabines de imprensa para transmitir. Lá tem os vestiários sobrando, né, inclusive. Lá é um... Mas vou estar torcendo para isso, para dar uma parceria aí. Temos que, além do futebol americano, se tiver outra modalidade, dá para encaixar, que esteja precisando verdadeiramente, até podemos encaixar mais uma. Mas, a princípio, essa aqui é a primeira modalidade que vai dar para encaixar lá. Vou conversar com o Marcelo, é muito amigo meu, o Guido. Vamos conversar com o Madureira, o pessoal do esporte lá. A gente tem muita credibilidade com essas pessoas e tenho certeza que vamos dar uma encaminhada nesse processo aí. Maravilha. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. E nosso Tubarão, o que falta só para encerrar o Tubarão? Para começar a falar sobre o nosso futebol americano. Vamos dar uma faturada, Marildo? Vamos faturar, né? Vamos dar uma faturada. E voltamos com o futebol americano. Já falamos mais sobre o Tubarão que pega a União, daqui a pouquinho mais futebol. Muitas mensagens, né? Muitas mensagens. Desculpe aí, tem muita gente para trás. Isso é bom demais, hein? Fala aí, garotinho. Você é de Londrina e não conhece a loja Sabotage? Você me decepcionou. A melhor qualidade, sem dúvida nenhuma. Siga-nos nas redes sociais, chame no WhatsApp. A qualidade é confirmada e se não der certo com eles... Tá certo mais bem também. Que lindo! É o garoto, papai! Grupo SIS Serviços Terceirizados, empresa que tem mais de 20 anos de experiência no mercado de prestação de serviços. Trabalha com serviços de portaria patrimonial, vigia, bombeiro civil, limpeza para eventos e escritórios. Protégios, empresa de segurança e vigilância em eventos e patrimonial, empresa certificada pela Polícia Federal. Pizzaria Poderoso Chefão, Rua Santos 430, Londrina. Atenção, amigo pecuarista do Paraná e São Paulo. Na Agrovale Nutrição Animal, você encontra a melhor consultoria para a engorda do seu gado. Profissionais capacitados com os melhores produtos do Brasil para a nutrição animal. Fale com o consultor Agrovale e obtenha uma engorda de precisão. Agrovale é quem produz o melhor produto do Brasil. Mr. Chef Gastronomia, cardápio variado com diversas opções de porções. É de dar água na boca. Mr. Chef é parceiro da Escola de Futebol do Grêmio de Porto Alegre em Londrina. Venha nos visitar no Catuaí Londrina, no Boulevard e no Londrina Norte Shopping. Há mais de 15 anos sendo referência em vidro temperado, comum, espelhos e blindex, a Cuiabá Vidros fica localizada na rua Cuiabá, 193, na cidade de Londrina.
Vedação de verdade, cuidado e qualidade, custo-benefício é com a Cuiabá Vidros, onde o bom gosto é sempre convidado. Faça o seu orçamento no 3324-2266, que também é o WhatsApp. Rua Cuiabá, 193. Fale com o Migrão, a Flávia e toda a equipe qualificada da Cuiabá Vidros, o Pelé do vidro da cidade de Londrina. Blindex é serviço. Blindex é sistema de envidraçamento. Fazer parte da sua vida. Isso também é Blindex. Era isso, né, rapazes? Vem pra cá. Debate esportivo especial Mesa Redonda. Toda segunda-feira, a partir das 19 horas, ele, Amarildo Vieira, recebe os seus convidados. Debate esportivo especial Mesa Redonda. Debatendo os principais assuntos esportivos do final de semana. Debate esportivo especial. Legal, estamos de volta aí no debate esportivo, transmissão pelo Facebook, reprise também pelo YouTube, né? Para você acompanhar todos os detalhes sobre o futebol americano, sobre o Campeonato Paranaense, aliás, pelo Campeonato Estadual, Rio Branco 2-0 no Azures, e o Cianorte, que começou às 19, está vencendo aí, nada mais nada menos, que o Paraná, que está caindo para a lanterna do Campeonato Estadual. Londrina joga amanhã às 20 horas. Contra a União de Beltrão, no Estádio do Café, com transmissão, né, pela Brasil Sul. A Brasil Sul. Ismael Catoia narrando, a Bíblia com a Bíblia Bezerra comentando, com Barbosa Neto. Obrigado no pelo comando, né? Chá. Legal, o Brasil Sul é nossa. Barbosa Neto é um cara espetacular. Legal. E confirmando, daqui a pouco, às 20h30, o Curitiba pega o Atlético, é o clássico em Curitiba, Maringá contra o Operário, às 21h30, o Cascavel contra o São Josiense. Para a gente encerrar o assunto Londrina contra o União de Beltrão, mais algum detalhe importante? Rapaz, o importante amanhã é o jogo de qualquer jeito, passar por cima dos meus amigos lá, tem três amigos lá fora da cidade. Você tem medo de fantasma, Marilton? Não, eu tenho fé em Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, que fantasma, rapaz. Fantasma é só em Ponta Grossa. Eu sou de Deus, lá nem em Ponta Grossa vai espantar, o tubarão vai espantar o fantasma. Lá no Germano Krieger. Vamos espantar o fantasma aqui, ó. Rodrigo Magalhães. Ó, já vem sacanagem, hein? Sorria Danone. Quem que é o Danone? É você, presidente? É, meu Sorria apelido. Sorria Danone. Você fica lindo na TV, meu coxê. Meu coach. Coach? Meu coach. Olha, ó. Essas perguntas difíceis. Os caras só usam palavras diferentes, né, Amarelo? Ó, Patrícia Ayumi. A torcida do Londrina... Futebol americano. Ela falou o nome certo, tá? Bristol Bears. Também prestigiando o programa, eu sei disso. É gente nossa. Éder, Londrina não passa da TV. Ô, Éder, calma aí, meu querido. Não, tem que pensar positivo, pô. Tem que incentivar a galera. Pô. Fernando Oliveira. Abraços gigantes. Todos são gigantes, segundo o Fernando. Mas ela tá falando que tem sentido, quem será? Quem pintou a grama do Ateu foi Rafael... Ah, o Rafa que pintou a grama. O Rafa ajudou. A turma, né? Vamos em quatro cabeças lá. É, Fernando Oliveira, parabéns aos gigantes. Wagner do Amanda Silva, amanhã tem Tubarão. E vamos cobrar, vai. Vamos ao Estádio do Café. José Carlos Caetano, Amarildo, era top na arbitragem. Opa! E agora, âncora do programa esportivo. Rapaz, nós procuramos fazer um trabalho legal. Quando era árbitro, eu fui árbitro da FIFUSA, um dos melhores do Paraná, com 10, 15 anos, apitei todas as finais do Paraná. Mas o mais importante não é nem ser árbitro, era revelar esse grande número de árbitros que eu revelei: Éber Roberto Lopes, Walter Luiz Antônio da Silva, o Breck, e assim vai, Luiz Escudeiro, Carlos Escudeiro, a família toda aí. Olha, mais de 100 pessoas aí viveram bastante tempo, ajudou muito na seus familiares. Então você sabe o apelido do Éber Roberto Lopes. É, o Satanás da Vila Recreio. Mas é uma bênção de menino, é uma bênção. É, gente, olha boa. Aqui, olha quem tá aqui, ó. Maristela, MRTVI. A Maristela. É uma bênção. A Mari é o quê? A Mari... Não, ela ajuda nessa parte. Não, jogar ela não joga. Ela é madrinha do time, ela faz parte da nossa gestão também. Então ela trabalha na prefeitura, ajuda bastante a gente também com contatos, com político, com o pessoal lá. E
Sempre abraço o time também, está sempre à disposição para ajudar. Legal ela aqui, ó. Obrigado, Amarildo, por dar a oportunidade de mostrar nosso time de futebol americano e a garra dessa diretoria e atletas. É legal tê-la conosco no programa, legal ter pessoas como você, tenho certeza que você, lá no Faker, você também corre atrás para poder agilizar as coisas, que não é tão fácil pegar verba não, tem que mostrar um monte de coisa, provar bastante coisa. Rodrigo Magalhães, você é mais fácil nascer cabelo, né, Amarildo? É mais fácil nascer cabelo do que... Parabéns, Paulo Alexandre, que era a camisa do futebol americano, Rodrigo Magalhães, domingo vamos para São Paulo, amistoso, bora fazer a reportagem, galera, é? São Paulo? Nós vamos para Areópolis. Areópolis? Areópolis, é uma cidade próxima de Lençóis Paulista, a gente vai jogar contra o time de Lençóis Paulista lá. Guarás. O Guarás lá de Lençóis Paulista, convidaram a gente, A gente fica muito feliz em saber disso, que o pessoal tá acompanhando e tal. Recebemos o convite da parte deles e abraçamos. Vai ser ótimo, vai ser uma preparação aí já pro campeonato que começa em março. O Rodrigo Magalhães, tá adorando o programa. Creuci Cordeiro, quero ganhar a camisa. Éder Ronca, Marildo pergunta onde eles jogam futebol americano e como faz para assistir os jogos. O Éder é o nosso galã do futebol de salão. Quer saber? Isso. Nós falamos tanto de futebol americano, mas as posições, assim... É, responde pro Ed. Nós falamos agora. Faz umas posições certinho, porque a maioria das pessoas... né? Pode falar, Rafael. Fica à vontade. O time de futebol americano, ele possui três times, né? Três times. É o time de ataque, é o time de defesa e é o time de especialistas, certo? Cada time desses são 11 jogadores em campo. Quando o time de ataque está em campo, o time de defesa especialista está fora, né, aguardando o momento de entrar. Então, o nosso time está com a bola, o nosso time de ataque está em campo. Aí a gente perdeu a bola, a gente devolveu a bola para o adversário, aí o nosso time de ataque sai e entra o nosso time de defesa. Então, no mínimo, são 11 jogadores por time e o máximo que se pode ter escalados, né, na súmula, são 53 jogadores. Né? 53 jogadores? Podemos levar 53 jogadores para cada um. Eu sou leigo. Como leigo... O melhor do mundo futebol americano tem que ser nos Estados Unidos. A NFL. Lá não tem como comparar, não. É um nível muito acima, mas é sempre uma referência para todo mundo, né? Todo mundo sempre igual. Ah, eu jogo bola, eu quero ser igual o Neymar, quero ser igual o Messi, Cristiano Ronaldo. Sempre tem uma referência do estrangeiro. Mas a gente tem bastante talento crescendo aqui no Brasil. Tem atletas que já foram para fora, Canadá, México, Estados Unidos, tem o Duzão, tá lá. Caio, né? Vários Santos, né? Mais tempo tá na NFL. O Cairo é o kicker, né? O kicker, o Duzão é o primeiro não kicker. Então é sempre uma satisfação ver esse pessoal jogar e criar sonho, expectativa aí para todo mundo que quer crescer no esporte. Ô, Amarildo, e para craque, lenda do futebol americano nos Estados Unidos e no mundo, é o Tom Brady, que é o marido da Gisele Bündchen. Ele é como se fosse o Pelé do futebol nosso. Nossa, que dupla, hein? Tom Brady, marido da Gisele Bündchen. O cara ganhou somente 7 títulos. 7. Em 12 anos. Quem ganhava? Não. 12 finais. Quem? 12 finais. Acredito, 12, talvez 12 finais, mas deu mais de 12 anos. Deu mais de 12 anos. Desde 2000 que ele começou a jogar. É. Foi, acho que foram 22 anos de carreira. Que ele começou a jogar. Aposentou agora esse ano. Mas em 7 finais... Perdão. 12. 12 finais, ele ganhou 7 títulos. Ele tem mais títulos que qualquer outro time lá. Demais. Então ele é diferenciado mesmo. Sassá Salvador, se o Londrina jogar feijão com arroz, amanhã ganha com certeza. Vamos torcer. Vamos torcer pra isso. Lucas Agostinho participando, dizendo que o programa tá ótimo. Zé Roberto, eu gostaria de ganhar essa camisa do Corinthians. O pai coloca a camisa do Mundial do Palmeiras, de 51. Pro sorteio. Tá com sacanagem. O Cardoso vão ganhar. Ô Zé, sacanagem. Aí não. Roberto Martins. Opa, pessoal, debate esportivo. Abraço, Robertinho do CSU. Queria ganhar uma camisa do CSU. Uma camisa aqui. Legal, vai concorrer. Não esqueça, muitos desses times do Londrina não tem. O Hélio é criticando que muitos jogadores do Londrina não tem qualidade. O Amarildo do futebol americano é campo, dois tem. É campo de dois times? Ou o futebol americano é campo de dois times? Está perguntando aqui o Jair Pacheco. Pega a bola com a mão e sai atropelando tudo que dá na frente. Mas o Rafael já respondeu. São três times, né, no jogo, né? No jogo, cada time. Cada time, exemplo.
O Londrina tem três times dentro do Londrina. É. O time do Curitiba, que é um dos maiores aqui do Paraná. Eu já vou mostrando a camisa aí, tá? O Crocodiles tem mais três times dentro do time dele. Sim, sim. Então é um time com três times dentro. Vamos supor, é um time só com três etapas, três momentos. Um momento que você está atacando é teu time de ataque. Um momento que você tem que jogar a bola para o adversário ou recuperar a bola do adversário é o time de especialista. Isso. E o time de defesa quando o seu adversário quer pontuar, você não pode tomar ponto, é o time de defesa que é. Para facilitar um pouco o pessoal, quando você está com a posse da bola, que você pode lançar ela ou correr com ela, você está no time de ataque. Agora, quando você está sem a bola, você está com o time de defesa. E quando você chuta a bola, basicamente são os times de especialistas que estão no campo. Para jogar futebol americano, como jogar futebol de campo, futebol de salão, basquete, o cara tem que ter talento, não resta dúvida, né? Mas para ser um bom jogador de futebol americano, o que precisa ter, Rafael? Há muita habilidade, muita força. Precisa ter muito... Mas tem um nanequim, bode? Um nanequim dá? Não dá, difícil, né? Pequenininho. A gente costuma falar e divulgar muito isso também, que o futebol americano é um esporte muito democrático, né? Porque, assim, às vezes o pessoal tem essa noção de assistir a NFL e ver que, às vezes, é uma pessoa grande, forte. Tem a posição... Ela é alto nível. Tem a posição das pessoas mais pesadas, mais fortes, que elas estão ali para desempenhar uma função. Existe o especialista em lançamento, né? Leitura de jogo, que é o quarterback. Existe o especialista em corrida, que o cara vai colocar a bola debaixo do braço e vai sair dando cabeçada e tentando ganhar jarda. Tô aprendendo. Existe o especialista em receber a bola. Quando o quarterback lança, tem que ter os especialistas em segurar, a gente chama de catch. Mas esse cara que recebe a bola, ele leva porrada? Eu achei que a minha ia receber a bola, mas até agora não achei nenhuma. Eu sou o wide receiver. Pelo que eu tô entendendo, o marido queria jogar, mas sem ser tocado. Ah, eu queria receber o velho. Tem que ser kicker. É o cara que chuta a bola lá no Y. E mesmo assim corre o risco de tomar umas pancadas de vez em quando. Ó, um grupo grande, ó. Amigos, né, do futebol, principalmente aí jogadores de Londrina, daquele é o Macalé, Zé Roberto, tá o Éder, todos brincando aqui na live, comentando, com muita felicidade, porque a live tá gostosa. Joelho total, né, Amarelo? Muito legal. Tá aqui o Paulo Alexandre dizendo que o Londrina não tem um 10. Infelizmente, é verdade. Né? É o tal do Mossoró que nós falamos. Seria o Mossoró, mas não vem conseguindo. Mossoró até agora não jogou, quem sabe amanhã, né? Ó, o Zé Roberto deve ser trairagem comigo, que vai dar briga. Com Zé, Valdir Cardoso. Ah, tá aqui, né? Você fica de sacanagem ainda, Zé Roberto. Por que dá briga? Ah, eles estão de sacanagem com o outro aqui na live aqui. Ah. É, tá do Palmeiras, tá do Corinthians aí, ó. Paulo Alexandre. Vai de 50 aí, joga com vontade, vai voltar de Brasília desclassificado. É, tem que ter muita vontade. O Éder, não podemos analisar o time com coração. Tem que analisar pela razão. E o que os jogadores têm potencial. Se for pela razão, tem que mandar um. Vamos dar mais um vídeo. Deixa vamos, quieto, né? Vamos dar com calma também. Não, mas vamos com calma. E tudo vai encaminhar. Ó, vamos ver o que que fala Edilson Elias. É do Fatos do Paraná. Um dos melhores jornais, tem mais de 40 anos aí, da família, né? Meu amigo Amarildo, comandante do debate esportivo. Boa noite. Hoje você está com um time de peso. Isso é verdade. Estou observando que agora alguns choram a falta de atletas que foram embora. É, estão reclamando que alguns faltam. No time de peso aqui, eu trouxe ele, só que fizeram uma linha. Porque você achou que gordinho, vai enganar o Matheus, enganar eu. É, o João Emílio tá fininho. Rafael. Ó, Sidney Fernandes, boa noite, Amarildo e convidado. Esse Sidney Fernandes, ele é dono da Desportiva Londrinense. Faz um trabalho incrível. Ah, tem um trabalho na selva, outro trabalho ali no Ouro Branco. Tem vários trabalhos legais que o Sidney faz, nunca via. Já participou aqui, Amarildo? Já participou aqui, maravilha. Meu filho. Aqui, Macalé aqui Roberto, não tem pra depois, fala, né? Moreno, na paz, cadê o Binho? Quer saber do Binho? O Binho. Que vocês não disseram o Binho, tá dizendo aqui, viu? O Binho, ele foi jogar bola e machucou o dedo, aí ele ficou sem treinar uns dias. Patrícia, dando trabalho pra nós. Aí sim, boa, legal. O meu chefe Fogão? João Batista da Silva, boa noite, amigos. Hoje estou com visita, abraço a todos. Estou participando um pouco, mas parabéns pelo programa. Rodrigo Magalhães, vou levar vocês todos no meu helmet. Helmet. Esse aqui. Helmet.
Capacete. Ali, ó. Capacete de proteção. Ô, olha o capacete. Um pouquinho em frente aí. Olha o capacete. Tô de vantagem, não. Por gentileza, Rafael, vamos levantar aqui o... Olha aqui, ó. De proteção aqui, galera. Olha aqui, ó. Não tem moleza, não, ó. Como é que chama? Helmet. Não é capacete? É também. Vamos dizer. Só que isso aqui, se for um motoqueiro colocar isso aqui na cabeça aqui, ele vai ficar meio achatado, né? É o que mais? É. Matheus. Mas mostra os outros equipamentos também. Vamos. Vem trazendo tudo aí, vamos dar uma. Eu quero colocar isso. Ah, o Altair Andrade quer colocar. Esse aí é o shoulder pad, o protetor de ombro. Esse aqui é de ombro? É, de ombro. Veste como se fosse um colete, né? Olha aí. Eu vou colocar. Aí, Altair Andrade. E a barriga? Qual é a barriga também? Aqui? Não, não, aí, não, chega, não chega na barriga, não. Aí, ó. Vai ficar forte, hein, Altair? Olha aí, ó. Altair forte. Agora sim. Bota o capacete também. Aí, ó. Pega na. Pega a bola também. Pega aí. Vamos ver. É, vamos ver. Vamos vestir aqui. Esse daqui, o Altair Andrade não é o gladiador. Espera um pouquinho, Rafael. Rafael, chega lá na frente e vem de frente com ele. Dá uma dividida, vê se. Dá uma dividida com ele. Isso o Altair aguenta. Ô, Rafael. Não entra. Rafael, dê a bola na mão dele. Vê se ele leva jeito pro negócio. A goleiro, se dá pra levar, ué. Não, não leva jeito, não. Já pegou a bola tudo errado. Já. Tem um jeito de pegar na bola, né? Tem jeito de pegar na bola. É, se a gente for ver os... O tênis é igual para todo mundo? Não, se a gente for ver os equipamentos obrigatórios, né? Sim. É obrigatório. É a calça, né, de proteção, elas são 7 proteções. Você já está com proteção tudo aí. Isso, sim, tá... são 7 proteções, né? É, a luva não é obrigatória, mas a luva é praticamente ajuda, essencial, ela ajuda, né? Para você pegar a bola e também para não machucar os dedos na hora de fazer a empurrada, tudo. E a chuteira... Ela é próxima com a chuteira de cravo do futebol soccer, né? Só que ela tem um pouco... como nós somos mais pesados e a gente joga com segurando, com tração, empurrando, ela é mais reforçada. Eu sou mentira jogadora, eu tenho que usar essa aí agora. Nós somos mais pesados, eu sou muito pesado. Mas aqui pode jogar futebol suíço com esse tênis? Dá pra jogar. Chuteira? Dá, ué. Dá pra jogar. Agora acontece o seguinte, né? Primeiramente, você quer ser jogador de futebol americano? Primeiramente tem que ver se você vai conseguir se adaptar, né? Adaptação, né? O Altair desistiu já. É, porque no início, quando você o capacete não é nada leve. Não. Esse protetor aqui não é nada leve. Você vestiu, né? Eu já vesti. No início, quando você coloca o capacete, as primeiras vezes você não consegue enxergar do lado. Porque você tem que acostumar a aprender a usar o capacete, não é simples assim. Tem que saber andar com o capacete, porque você coloca, você olha pra frente, às vezes não dá tempo. Quando você tá com o helmet ali, na posição de saída, que a gente chama aqui, o snap da bola, né? Você tá na posição ali para você sair, ou você segurar uma pessoa que tá querendo passar, ou você avançar, abrir espaço. Então você também não vê nada, né? Sua visão é limitada. Quando eu treinei, eu treinei na linha ofensiva. Era OT. Percebe-se. É, percebe. E eu só olhava para lá, não conseguia ver o resto do jogo. Você joga na mesma posição que eu. Na mesma posição que você. Só que eu não era guarda, eu era o da ponta. O da ponta, né? Isso. E realmente, você tá focado no que você tem que fazer, claro. Você só olha lá, você não vê mais nada praticamente. Porque é muito difícil você conseguir mexer rápido para você observar o jogo. É, e cada equipamento é específico para uma posição. Então a gente tem uma média aí de 8 posições no geral, tanto ataque quanto defesa. A chuteira é específica para uma posição, a luva, o protetor de ombro, o próprio capacete, o protetor de rosto, né, a face mask. Então, cada um tem um desenho diferente. Essa que é para facilitar a execução do movimento de cada posição. Muda. Tem que ter esse protetor, tem que ter o helmet, tem que ter a chuteira. Mas de acordo com a sua posição, é algo que é específico para você. É, para você poder correr e levantar o braço, por exemplo. Esse shoulder aqui que eu trouxe, né? Ele é de linha ofensiva, de linha defensiva, né? Para os grandão. Então ele limita um pouquinho o movimento, já não dá para um receiver utilizar. Né? Rafael, João, tá aqui, ó, João Batista da Silva. Hoje fui visitar a histórica Vila Santa Terezinha. Fui ver o Canário e o mestre Ricardinho. Tá tudo muito bonito lá. Parabéns, então. É, até aqui também, ó. Tem o que eu critiquei muitas vezes. Jair Pacheco, no campo da Santa Terezinha dá para fazer futebol americano. É isso aí mesmo. Fazer. Aí, ó, vamos fazer. Vamos fazer acontecer, com certeza. Laval. Queremos unir o útil ao agradável. Zé Roberto, vamos levar o futebol americano para... Ah, ô, Zé Roberto, está no café, é complicado.
Santa da Fé é para Londrina, está difícil lá ainda, mas de verdade, o Santa Terezinha seria ideal, viu, Zé? Santa Terezinha seria ideal, vamos bater um papo, vamos unir... Parceria. Cris Godoy, nossa princesa Londrina, Miss Londrina no passado, Cris é uma bênção de Deus, acompanha todos os nossos programas. Rodrigo Magalhães, quero o presente e essa camisa do Londrina. Hein, Amarildo? A do Londrina não vai pro sorteio hoje, né? É a camisa do futebol americano e a do Corinthians. A do Londrina. Ah, aqui, ó. Veio de reserva. Corinthians. Mas eu sempre trago um de reserva, mas hoje é o Corinthians e futebol americano. Ó, Leiliane Sutili. Lá tá mandando um abraço. Sucesso, Bristol. É, Gilberto Neves. Parabéns. Você sabe quem é Gilberto Neves? Gilberto Neves. Não é o Futrica, nosso melhor jogador de futebol salão, junto com o Éder, lá de Lupionópolis. O Futrica eu conheço. Futrica, Ele gosta de fazer agito ou não? Ou a gente só agita demais. Ele tá falando, parabéns, Amarildo, vamos lá, Londrina. É, Rodrigo Magalhães, aqui tem café no Bully. Margarida, minha mamãe, abraço, dona Margarida, mamãe. Boa noite, cada dia esse programa fica mais top. Vários esportes participando do programa. Parabéns. Valdir, né? É, Valdir de Lima, vamos, Tubarão. Ser técnica, time sem técnica, vamos ganhar com uma vitória. É, tá falando de amanhã, é, Ana Morim, eu quero essa camisa do time campeão. Quem que é o time campeão? É o Corinthians, será? Ou é do futebol americano? Estamos trabalhando para isso. Americano, por que o Corinthians ganhou o time? O Corinthians, para ser campeão agora, vai ter que melhorar bastante, hein? O Valdir, de novo. É, Zona Norte, Londrina, time sem técnica. Vamos ganhar na garra, Tubarão. João Batista da Silva, audiência total, parabéns pelo programa. É, Leque 1-0. A Cris Godoy mandando palminhas. A Thelma. Um abraço, Thelma. A Thelma vem sexta-feira buscar o boné do Londrina, que ela ganhou ontem. Vai levar boné. Boa noite, espero um bom jogo amanhã. Robson Ricardo, aí sim, orgulho desse time. Robson Ricardo também é do Binho. É o Binho que a gente tava falando. Ele é running back? Não. Ele é receiver também. É o cara que recebe a bola. É, Sassá Salvador, Catoia, vai narrar gol amanhã? Opa! Amanhã é dia de 20 horas. Ok. Pela Brasil Sul. É, Sidney Fernandes, parabéns pelo programa. Ele é Aparecido de Godoy. Estamos assistindo o programa de hoje. Nelci, Júnior, Jéssica, Sidney, Paulo, César e Eliel. A família toda lá acompanhando a gente. Vai em Ribeirão Preto. É, Paulo Alexandre Oliveira, Londrina 3-1 no União. É... Edilson Elias está mandando aqui, deixa eu só abrir aqui, Edilson Elias, do jornal Fatos do Paraná. Abraço, Edilson. Amarildo e demais analistas do futebol, vocês lembraram que tínhamos Adenilson e Celcinho? Pois bem, os técnicos que dirigiam os jogadores não colocavam os melhores juntos, porque tinham a mesma característica, esquecendo que de craque sabe o que fazer com a bola. Aí não tem jeito de formar um time bom. Agora temos que nos contentar com o que temos. Beleza, Edilson Elias, abraço. É, por enquanto o que tem de Londrina é isso daí, né? Copa do Brasil dia 2, depois vem Série B de Campeonato Brasileiro. E a gente está torcendo para que Londrina seja forte, porque a Série B não será fácil. Não será fácil. Então, para o time pensar em subir, difícil. Permanecer, é difícil. Né? Permanecer numa Série B, já o sofrimento do ano passado foi incrível. Tem que lutar muito para permanecer. Se manter essa base, que é a mesma base do ano passado, onde o Londrina conseguiu se livrar do rebaixamento após o último jogo, né? Porque acabou o último jogo da última rodada aqui, o Londrina ficou torcendo pelo resultado do Remo, que foi favorável. Que foi um milagre. Foi um milagre, foi favorável. Então, é a mesma base do ano passado, no Paranense está a mesma base. Se não chegar jogadores novos, o Londrina vai ter que lutar de novo contra o rebaixamento. E chega do sofrimento do ano passado, né? Meu Deus do céu. E no futebol americano, tem bastante sofrimento, muita angústia? Como é que funciona a comissão técnica, o intervalo, como é que o técnico instrui? Vou aproveitar a sua pergunta. Nós temos quantos times no Paraná na competição? Na competição hoje tem 9 times. 9. Em 2020 tinha 13, 15? 15.
De todos os 15, todos os 10, ou 12, nós temos aí 4 aí que é difícil de bater. Tem 4, pelo menos um é impossível bater. Quem são as feras aí? É, hoje os times... Quem tem estrutura também, um pouquinho de estrutura. Sim. Quem isso. Tem estádio, quem tem... São os times da capital, né? Eles têm bastante estrutura mais que nós. É, podemos citar aqui os 3 principais times aí do Paraná, que fazem parte da elite, né? Vamos dizer assim, que é o Curitiba Crocodiles, o HP, que é lá de Curitiba também, HP. E o Curitiba Brown Spiders, que são times aí que já jogavam um cenário nacional, né? O Croco já foi campeão nacional também. De Curitiba? De Curitiba já. O Crocodiles do Curitiba, ele também tem a ver com o Curitiba do Campo? Tem alguma ligação? Eu sei que eles levam um nome, mas eu não sei até que ponto... As cores são as mesmas. Eu não sei até que ponto a administração do Curitiba Futebol afeta no Curitiba, no Croco. Eles têm alguma parceria, porque já jogaram até no Couto Pereira, tudo, mas assim, a gente não sabe muito como que é. Na parte de gestão é complicado pra gente falar. No Brasil hoje... Então, o próprio Corinthians tem time de futebol americano, Palmeiras. Aí é. Isso. Aí é um estádio de futebol americano. É. Aí é parece ser o estádio do vermelhinho, estádio. Do Bucks. Que é o time do Tom Brady, que acabou aposentando. Foi o campeão do Super Bowl ano passado, né? O campeão da liga. O estádio é em... E no cenário nacional, vários times de futebol apoiam os times de futebol americano. Flamengo. Podemos citar aqui do São Paulo, por exemplo. Palmeiras, São Paulo, Santos, Corinthians, todos esses times têm, acho que a Portuguesa também. É, no Rio, Flamengo, Vasco. E a maioria não sabe disso, né? Pouca gente conhece. O Mineiro tem um timaço. Tem um time muito forte. Né? Só que nós também temos vários times que não são de capitais, que não tem time. Tem vários times que não são de capitais, que são de cidades pequenas, mas que são referência nacional. Podemos citar o Timbó, né? Timbó Red Rex, que é uma... Se não me engano, o Timbó deve ter 60 ou 70 mil habitantes. E foi o atual vice-campeão da Liga Nacional. Então é gestão, né? Legal, gestão, né? É estrutura, trabalho. Lá nos Estados Unidos é muito dinheiro envolvido. É o esporte preferido lá nos Estados Unidos, né? Tá, teve o Super Bowl. E o basquete é o número 1. Teve o Super Bowl agora domingo. Não, o futebol americano maior. Futebol americano e bom basquete. Deve ser o 2. Teve o Super Bowl agora domingo, teve uma estatística que o pessoal levantou das 20 maiores audiências da história, 19 são do Super Bowl. Super Bowl é o evento esportivo que mais rende dinheiro no mundo há vários anos. Era 7 milhões de dólares ou 7 milhões de reais o comercial de 30 segundos domingo, né, no intervalo do jogo. Então é coisa absurda. E tem o time de Maringá, que é o time, é o adversário de vocês, né? É o nosso adversário. É sempre um clássico, né? Pyros. Maringá Pyros. Maringá Pyros. E no cenário nosso estadual, nós temos diversos times. A gente falou que tem 9 esse ano no campeonato estadual. Em 2020 a previsão era de 15. Infelizmente a pandemia afetou vários times aí. Só que nós estamos considerando só os federados. Então tem vários times aí que também não são federados. Aqui na região nós podemos contar pelo menos 3, que tem mais um em Londrina. Tem um de Campo Mourão e um de Arapongas. Então o pessoal está crescendo, o esporte está crescendo. E nós estamos crescendo juntos e para cima. O Campeonato Paranaense começa agora no próximo mês. Isso. Dia 19 de março. Eu vi que são 3 jogos contra o Maringá. Isso. Como que é o regulamento? Só para a gente entender. A gente segue uma tradição do futebol americano de fazer uma divisão por região, e daí eles chamam de divisões mesmo. E daqui da região é Londrina e Maringá só? Isso. Em 2020 nós tínhamos 4 times na região norte, né? Mas esse ano agora, 2022, nós temos só 2. Por ter só 2 times, então a nossa federação definiu que a gente iria fazer melhor de 3 jogos. Tem o nome correto lá que eu não lembro agora, mas ganhou 2 jogos já passa para o playoff. Né? Então, como o Maringá está melhor ranqueado no ranking do Paranaense, ela ficou com o primeiro jogo, a gente com o segundo, e se tiver o terceiro a gente joga em Maringá de novo. 2020 a gente jogou em Maringá, a gente jogou no estádio Willie Davis. E nós ganhamos deles lá de virada, inclusive, né, no, na prorrogação, que a gente chama de overtime. A gente fez o placar de 22 a 15 contra o Maringá Pyros e agora vai ser... Então temos condição de ganhar no Maringá? Temos condição. Mesmo o Maringá estando no ranking acima nosso, nós temos condição de fazer um bom nosso jogo. Time? Tem zebra, como é que é? É dia? É só dentro de campo, é a esportividade ali, aquele negócio dentro do campo.
A gente fala que tem bastante trash talk, né? Então, você entrar na mente do cara, desconcentrar ele, depois do jogo, sem, é, todo mundo é amigo, todo mundo conversa. Na briga. É muito raro acontecer. Muito, difícil, muito raro acontecer. Primeiro que você já tá cheio de um monte de equipamento, né? Você não consegue fazer nada. Porque ali você já tá no calor do jogo, então você tem como descarregar a energia de uma maneira legal, de uma maneira esportiva. Atropelar o cara jogando. Exatamente, isso, dentro das regras, né? É. E, mas ali nós temos um ótimo contato com o pessoal de Maringá, o pessoal de Arapongas, o pessoal de Cornélio. Então, nós temos uma rivalidade muito grande com o Maringá, mas é dentro de campo, né? Queira ou não queira, todo mundo... É, ninguém vive do futebol americano, né? Infelizmente, exato, todo mundo tem seu trabalho. Joga e na segunda-feira tem que voltar para trabalhar. É, todo mundo é amigo, né? Por mais que são rivais, mas todo mundo se conhece já há algum tempo, porque já jogou outras vezes junto. Não digo ser amigo, mas um respeita o outro, porque sabe que todo dia todo mundo tem que trabalhar. Com certeza. Comentando um pouco, né? Assim, só reforçando, as regras do futebol americano, elas são muito rígidas com relação à violência, né? Então, às vezes, a gente até comenta, a gente tenta fazer os tryouts, que é a seletiva, que é chamar os jogadores, ou não os jogadores, mas as pessoas que têm interesse para fazer uma seletiva e começar no nosso time. Mas, assim, as pessoas têm conseguido falar, mas é um esporte muito violento, machuca. Ele não é violento. Não é violento. Ele é um esporte físico, ele é um esporte agressivo. Você precisa de agressividade para jogar, só que ele não é violento. É muito bom você falar isso. Mas o jogador também é preparado também para jogar. Exatamente. Mas é muito bom você falar isso, porque realmente tem muita gente que vê na TV lá, o futebol americano, vê aquele entrocamento, acha que é briga, acha que é um violento, pensou, mas não, o futebol americano não é violento. Ele é o mais tático. Meu, se você pegar para acompanhar, você aprender... É muita tática para você conseguir fazer um ponto. A força física, usa. Mas tem a parte tática. E a parte técnica também influencia demais, né? A gente fala, às vezes o pessoal assiste na TV, ah, eu quero jogar futebol americano. Chega lá, começa. A hora que o cara começa a estudar, que ele tem que entender como é que funciona o esquema tático, como é que funciona a regra, tem cara que fala, meu Deus, é tudo isso. E realmente é bastante coisa. E se o cara não estudar, ele fica para trás, acaba... Só me tira uma curiosidade, só uma curiosidade. Porque... Liberdade, vamos ficar até amanhã tirando curiosidade. E temos só 5 minutos, hein? Tá. Futebol americano. Geralmente vocês usam os nomes diferentes, né? Qualquer lugar, o futebol americano tem os nomes ingleses e tal. Sim. É para ter essa ligação com, principalmente com os norte-americanos, são patrocínios... Não, na verdade algumas palavras ficam um pouco difíceis de adaptar, né? Por exemplo, touchdown, que é a principal pontuação do jogo, não tem uma tradução literária assim. O jogo ele acontece na maneira de... São downs, né? Nos Estados Unidos, sim, e aqui a gente foi traduzido para descidas. Descidas, né? Tentativas ali. Flag, por exemplo, que é quando tem a falta, é a bandeirinha amarela que você vê voando no campo. O pessoal costuma traduzir. Coach, geralmente os caras mantêm, porque é uma tradução do futebol americano. Que você leu agora há pouco, Amaral. Exatamente. Coach é treinador. Coach é treinador. Entendeu? Então, a gente usa... Por exemplo, a gente é acostumado a falar helmet, shoulder, porque é a cultura. É, né? Da cultura, né? Na cultura de vocês está tudo certo. Está tudo certo. Agora, para o leigo fica... Que é isso? Que é aquilo? Importante então, o pessoal conseguir entender. Faz parte, entender. Né? Faz sim. Deixa Rodrigão está dizendo aqui, ó. O Rodrigo está gostando de participar. Sofre bastante, dá muita dor no corpo e na alma. Dá. No domingo a gente faz o nosso coletivo, que é o nosso time de defesa contra o nosso time de ataque, né? Então a gente chama ali que é o nosso coletivo de domingo. É puxado, hein? De 3 horas da tarde, no aterro, treinando ali duas horas e meia. Mas é muito legal também, a hora que a gente olha 5 horas da tarde lá, aquele monte de gente filmando, tirando foto, pra nós é ótimo. Eu só quero mandar um abraço pro Humberto Tamanini. Obrigado pela participação, tá participando bastante conosco aqui, você também tá no sorteio, vou fazer aqui 2 minutinhos o sorteio. O Zé Roberto em Fortaleza, corintiano pra caramba, lá em Fortaleza, o Zé Roberto, esse é uma figuraça. Se o Maringá joga no Lineiros, nós podemos jogar no Estado do Café, não. Eles querem um pequenininho, Santa Terezinha, o VGD não dá, porque o VGD, as dimensões do campo não dá, o Santa Terezinha dá. Eles não querem muito não, querem um pouco só. Mas a gente quer chegar lá, nós vamos chegar lá. A todos da mesa, por favor, peço para fazer o novo sorteio da camisa da Liga Metropolitana de Futsal, pois combinei com as pessoas que ganhou o sorteio da semana passada, que entregaria pessoalmente. Bom trabalho a todos. Beleza, filho.
A camisa estava aqui na Vimar, vou fazer um sorteio. Final de semana, na sexta-feira, a camisa volta para o sorteio. Obrigado, meu querido. Olha. Fiquei na Vimar, veio já buscar, tem a camisa garantida, né, Maria? É, obrigado, Humberto. Parabéns, é assim mesmo, gostamos. É mais um dia, é mais um prêmio. E, ó, vamos para o sorteio. Tá aqui, ó. Primeiramente, a camisa do Londrina. Norte-americano, olha que linda futebol a camisa. Americano, futebol Wagner americano, Tomé. Olha. Londrina Bristol Beck. Tomé ganhou a camisa do futebol americano. Que espetáculo, olha aqui. Isso aí. Wagner Tomé. Obrigado, viu, Wagner? Aí, galera. Wagner Tomé faturou a camisa. Isso, vem aí, isso aí. O Rafael vai segurar. Rua, tira uma fotinha. Aí, tira uma fotinha com a camiseta aí, lá e marca a gente depois. Lá, depois até aí, ó. Só. Tá vendo? Já fez aí, ó. Agora é do Corinthians. José camisa Carlos do Corinthians. Caetano. E aqui tá com 10, hein? Carlos Caetano ganhou a camisa do Corinthians. Cadê? Carlos, a camisa acho que é de 3 anos atrás, ou 4 anos, né? Tá vendo? A camisa? Não. Do Corinthians. Mas tá bonita, cara. Carlos Caetano ganhou a camisa do Corinthians. Programa legal, gostoso. Falamos do futebol amador, falamos do futebol americano. É contigo para despedir aí, meu querido Rafael. Um prazer, Rafael. Tamo junto. Espero que o debate esportivo daqui para frente possa ajudar vocês nessa trajetória, nesse grande trabalho que vocês fazem lá. Muito obrigado pela oportunidade, né, de divulgar o nosso esporte, divulgar o nosso time aqui dentro da nossa própria cidade, pelo apoio que você vai dar aí com a gente, com o campo. Venham conhecer o nosso time, sigam a gente lá nas redes sociais, né? Venham assistir o jogo, a gente vai divulgar bastante o nosso jogo em casa. A gente quer a nossa torcida com a gente quer o estádio lotado, né? A gente quer jogar, a gente quer que o esporte cresça, a gente quer ter um campeonato forte e que tenha 2, 3, 4 times aqui em Londrina, né? Muito bom, muito bom. Parabéns, viu, Rafael? Posso complementar? Aí. Quero fazer um... Você é o... João Emílio. Eu sou o João, sou atual presidente. Presidente. E o Rafael vice. Coach? Coach, meu, você é um coach, rapaz. Eu não sou técnico, eu tenho a pretensão de estudar e tal, mas no momento ainda não, não quero misturar muitas coisas. Mas seu presidente tem que fazer tudo. É presidente. Não, mas... da portuguesa, eu era roupeiro, era maqueiro, era gandula. Não, mas era... quando a gente consegue dividir, fica melhor para todo mundo. Na rava também, quem falou que não? É? Mas pessoal, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui. Você ficou sério, hein? Ah, o senhor falou lá que você é bem sério. Faço das palavras do Rafa minha. Eu queria aproveitar também dizer que tem espaço para todos os esportes aqui em Londrina. Londrina é uma cidade muito grande, tem espaço para todo mundo. E se vocês me permitirem, eu queria agradecer aos parceiros nossos. E isso, pode fazer, tá? Bastante carinho. É, você me ajuda, por favor, que é bastante gente. Então, a gente conta com o apoio de várias pessoas aí. Vou citar os nutricionistas. A gente tem o apoio do Rodrigo Fernandes e do senhor Fowler Tramontina. A senhora Jaqueline Pereira, que dá um apoio para nós também na parte de estética facial, que estende o benefício para as esposas dos nossos atletas. O Renan e o William Pascoal, que são os donos da Pizza e da Marmitas do Bro, dão um desconto para o pessoal nosso lá. Vai me ajudando. Tá. A Esparta Academia, que daqui a pouco nós estamos lá no treino com eles, eles cedem o espaço deles para nós fazermos um treino preparativo. Não tem descanso, não. Não, é terça, quarta, quinta e domingo. Vamos é lá, treino. O senhor Eduardo Sanches, isso. Que é fisioterapeuta lá na Alfa Físio. Me ajuda. É muita gente, a gente tenta lembrar de tudo. Se dá nome, sempre passa a bater. É muita gente mesmo. Então, assim, eu sei que eu esqueci de alguns, mas de coração, equipe, né? Muito obrigado. Presidente, só repete o telefone seu 2 vezes. Quem quiser jogar, quem quiser treinar. Só mais uma última pergunta, né? Passamos do horário já, hein? Tem algum jogador fora do Londrina que joga com vocês? Tem gente que mora em Rolândia, mora em Cambé, Ibiporã. Maringá. Tem pessoal que vem. Maringá, tem dois que vem. 2 vezes o telefone. Agradecer também a FEL, pelo apoio que ela dá para nós e a prefeitura pelo FEIP. E meu telefone é o 99137-2595. Pode entrar em contato lá, quiser tirar dúvidas sobre como participar do time. E seguir a gente nas redes sociais, @LondrinaBristolBecks lá no Instagram. E no Facebook também a página Londrina BristolBecks. Acompanhe a gente. A gente procura executar bastante ação social, de doação, arrecadação de alimento, doação de sangue. Tudo isso daí para a gente se fortalecer a comunidade. E sempre que tiver as campanhas, a gente divulga nas nossas redes. E as datas das partidas também estarão lá. Quando tiver jogo, manda pra gente aqui também. Pra gente com certeza. E depois com certeza. Dos 3 jogos contra o Maringá, já é um compromisso. Vocês voltam aqui,
Olha, ganhamos, passamos para outra fase. A gente, ganhamos também. A gente espera que sejam só dois, que a gente ganhe o primeiro e o segundo, que daí o terceiro está eliminado. Já fiz três, hein? Já fiz três aí. Tá bom, João. Obrigado, viu? Muito obrigado. Valeu, Rafael. Obrigado. Muito obrigado. Tudo de bom. Valeu, Matheus. Obrigado aos meninos por terem vindo aqui participar com a gente. Abraço, Catóia, Marildo. Lembrando, amanhã, às 20 horas, estádio do Café, Londrina União. Ingressos a R$ 25,00 até o meio-dia, R$ 30,00 na bilheteria. Na hora do jogo. Abraço a todos. Bate-papo legal. Passamos 5 minutos do horário, porque o papo foi legal. Contigo, Ismael Catóia, muito obrigado, meu querido. Tá certo, galera. Amanhã, a partir das 19, não, porque 19 horas, amanhã tem às 20 o Londrina. Então amanhã folga para a rapaziada, isso, todo mundo no Estádio do Café. Mas na sexta-feira, a partir das 7 da noite, mais um debate esportivo, transmissão pelo Facebook, tem reprise pelo YouTube também. Isso. Valeu, gente. Aquele abraço. Um abraço.